eu sou um pelicano, viu? Opa, um álbum de figurinhas nas bandejas de iogurte Danone? Os pássaros e outras aves incríveis. Eu, por exemplo, acho. Olha, aqui tem figurinhas de vários primos meus, olha. Opa, e tem mais ainda. A Danone está dando mais de 200 canários. É só achar o Vale Brinde nos envelopes. Olha. Colecione os pássaros nas bandejas de iogurte Danone.